ter dúvidas, nós temos que perguntar, certo? Para perguntar, tem que chegar a hora da intimidade. Gente, ela tem 26 anos, vai fazer 27 no próximo domingo. Ela é do signo de Gêmeos. Ela é especialista em interpretar mulheres determinadas e possessivas. Para cada personagem, ela cria um novo visual. É uma camaleoa. Gente, impressionante, eu fico boba quando eu vejo. Inclusive agora, de vez em quando repete, né? As novelas, você vê. Uma novela, ela tá com cabelo assim, de permanente. A outra, ela tá com cabelo curtinho. Agora ela tá loira. Não, ela é incrível. Eu babo olhando o trabalho dela. Máximo. Mas ela tá nervosa. Ela tá nervosa porque ela não gosta de falar da intimidade dela. E como vai ser? Nós somos curiosos, vamos perguntar e ela vai ter que responder. Certo? Vamos receber a atriz que é o máximo, Viviane Pasmanter, a Laura da novela Por Amor. Se pudesse, viu, gente? Que legal! Vamos receber com muitas palmas, gente, por favor, aí, bastante palmas na nossa intimidade de hoje. Eu quero saber o seguinte. Antes de qualquer coisa, antes de sentar no nosso sofazinho, eu quero saber se você ouve muitas pessoas na rua falando: Laura, você não presta, querem bater em você, querem fazer essas coisas ruins com você. Não, eu acho que as pessoas acho que já se acostumaram um pouco, né? Que cada personagem é diferente, então acho que já sabem um pouco assim, a diferença da Viviane pra Laura. Mas assim, as pessoas que me encontram falam assim: ai, me dá muita raiva às vezes a Laura. Agora tem gente que até gosta, sabia, Xuxa? Então a gente vai saber mais sobre o personagem, sobre a Viviane, agora, aí na nossa intimidade. Por favor. Aqui. Tá legal, cara? Ela disse que ela tá nervosa, gente. Fica não. Tu tem algum apelido? Te chama de Vivi? Olha, minha mãe me chama de Katke. Katke? Katke, que é, acho que é gatinha em polonês. Aí me chama de Katke, me chama de Vivi. E tem gente que me chama de Vivi. Como é que você prefere ser chamada? Ah, acho que qualquer nome, sendo com carinho, tá aí, né? Então, Vivi. Vou chamar de Vivi, então. Vai ficar mais íntima já na nossa intimidade. Você acredita em amor pro resto da vida? Eu acredito. Eu tenho um amor pro resto da vida que é meu pai. Que ele já faleceu, mas assim, eu acho que eu nunca vou ter um amor tão forte e tão presente como ele é ainda pra mim. Que legal, Vivi, coisa bonita. É. Legal, né? Vamos falar uma coisa que tá todo mundo nessa polêmica toda. A Laura, né? Ela faz absolutamente tudo por amor, ou seja, o meu comentário é o seguinte. Algumas pessoas podem até não gostar da atitude da Laura, mas ela tá lutando pelo amor dela. Tá. Você faria uma loucura dessas por amor? Ou seja, você seria capaz de pisar no sentimento das pessoas, nem ligar para o sentimento de outras pessoas? Apenas o seu seria mais importante? Você faria isso? Não, não, não. Acho que não faria isso de jeito nenhum. Se bem que, assim, a Laura, ela tem certeza que o Marcelo ama ela também, né? Então, quer dizer, tem até aí um componente de loucura, que no caso, né? Eu espero não ter nunca, né? Mas eu acho que se você ama uma pessoa e essa pessoa não te ama, eu acho que você tem mais é que partir para outra ou, né, tentar buscar um outro caminho, né? Mesmo que você não consiga deixar de amar essa pessoa, continue amando, mas a Vivi ser feliz. A Vivi tem o Marcelo dela, que é o Vinícius, Vinícius Viana, né? Você faz essas loucuras, assim, tipo assim, paga mico, você é uma pessoa ciumenta, você é de, sabe, baixar o barraco, se alguém olhar pra ele, der uma de você, ó, tô vendo aquela perua te olhando, vai lá, você toma satisfação, você... Não. Ou você é muito na sua, deixa a coisa acontecer, depois você até fala, conversa com ele. Não, eu acho até que eu sou uma pessoa muito pouco ciumenta. Eu acho assim, é mesmo? De repente eu devia até ser um pouco mais ciumenta, porque... Não sei, quando eu tô com alguém, que eu gosto de alguém, eu acredito que essa pessoa goste de mim, eu acredito, né? Eu acho que uma relação Nossa, sem... Nossa, Vivi, como você é diferente dos seus personagens, né? Que coisa! Mas eu acredito, eu acho que a partir do momento que a pessoa gosta de mim, quer dizer, se ela quiser me enganar, o azar vai ser dela. Quando eu descobrir, eu acho que é uma coisa que isso, assim, não teria volta.
Então você não ficaria com alguém com jogo aberto? Porque tem pessoas que ficam com outras dizendo, olha, pode ter seus relacionamentos, eu vou ter o meu, isso você não topa. Eu acho que se isso couber na relação, quer dizer, se for uma coisa assim, então tá, então não vamos ter uma relação de exclusividade, cada um tem, quer dizer, pode ter as outras coisas. Assim, se for uma coisa aberta nesse sentido de que os dois podem, tudo bem, quer dizer, não sei se eu teria, mas nunca diga nunca, né? Agora eu acho que a partir do momento que você tem uma relação e... Acho que se você respeita outra pessoa tem que te respeitar também, né? Você tá falando sobre essa coisa de relação, eu fico imaginando a cabeça das pessoas que estão em casa, que tem uma outra cabeça, que de repente estão ouvindo e estão julgando de uma outra maneira, né? E tudo, cada pessoa é um mundinho. E você tem uma pessoa que você vai e se abre, fala tudo. E você tem essa pessoa também que se abre, fala com você, e vocês escutem, porque cada vez que a gente conversa com alguém, a gente aprende muito com as experiências. Você tem essa pessoa? Tenho. Ela chama Marjorie. Ela é uma amiga minha de São Paulo, acho que desde que a gente tinha 8 anos, a gente, assim... Que legal! Somos as melhores amigas, assim, a gente passou todas as fases juntas, o primeiro beijo foi contado de uma para outra, assim. E é uma coisa que, assim, não tenho nenhum segredo com ela, ela não tem nenhum segredo comigo e é uma confiança, assim, mais que absoluta. Viu? Então você faz a sua intimidade com a Marjorie, tá vendo? Falo. Com ela, tu se abre na boa. E você é do tipo da pessoa, assim, você é uma pessoa muito doce, a gente te olhando. Seus personagens são muito agressivos, possessivos, fortes, mas você é uma pessoa muito doce. Mas na hora do vamos ver, quem é você? Você tem um pouco da Laura, você tem um pouco de cada uma, você, depende da situação, você se mostra ou você é sempre, assim, uma pessoa doce? Você não. Topa tudo por amor? Se eu topo tudo? Por amor? Não sei se tudo. Talvez bastante coisa, mas tudo, assim, eu não sei. Agora, eu sou uma pessoa doce, sim, eu acho que sim, mas pisou no meu calo, eu viro uma fera. O pior do casamento, o que é pra você? E o melhor do casamento? Acho que o melhor do casamento, quer dizer, nunca casei, né? Mas digamos assim, melhor de um relacionamento já mais longo, eu acho que é a intimidade. O que você gostaria, depois de você já fez vários papéis, você já conquistou um espaço onde eu acho que as pessoas realmente têm que te aplaudir de pé cada trabalho que você faz. E você com mais idade, você pretende continuar trabalhando nisso? Você pretende, sabe, ficar mais com a tua família? Você pretende... Não sei, viajar. Você tem algum sonho, assim, pro futuro? Porque é difícil a gente falar de futuro. A gente não sabe o que vai acontecer amanhã, né? Eu, assim, eu tenho sonho de fazer um filme, assim. Fazer cinema, mas um filme bom, assim. Eu adoro o cinema europeu, que é uma coisa, assim, que trabalha com sutilezas, né? Então, eu gostaria de fazer um filme um pouco assim. Agora, com família, eu tenho um pouco de medo de ter filhos, porque eu acho que quando eu tiver meus filhos, eu acho que tem que ter uma dedicação muito voltada, então vai ser um pouco, acho que abdicar a minha vida para começar a viver a deles, né? Então eu tô retardando um pouco isso, assim, não, deixa eu viver aqui, daqui a pouco, quando Será for que a hora. Assim? Ah, eu não sei, pode ser uma fantasia boba minha, né? Uma coisa que talvez não tenha a ver, mas... Mas eu tenho essa, não sei, essa fantasia. E se você tivesse que mudar alguma coisa do seu corpo, o que você mudaria? Do meu corpo? Você já foi mais cheinha, já foi mais magrinha, já teve cabelo preto, já teve cabelo enrolado, já teve de tudo que é jeito. Você muda muito o seu visual. E se você tivesse que mudar alguma coisa no seu... Eu quero botar esses peitos, assim, de grávida agora, pro resto da minha vida. Eu quero ter esses... Ser farto, ser cheios fartos. O que você mudaria em você? Eu acho, deixa eu ver, acho que eu... Mais cintura, que eu acho que eu tenho pouca cintura. Então você colocaria mais cinturinha em você? Se você pudesse escolher fazer uma cena de amor com alguém, nesse filme aí que você falou, maravilhoso, porque filme é diferente de televisão. Televisão dá uma esqueminha ali, o beijo pode ser camuflado e tal, né? Apesar que a Milena não faz essas coisas, não. Mas tudo bem, a gente sabe que pode ser camuflado, que televisão vale tudo. Mas no cinema tem que ser quase que real mesmo o esquema ali, né? Quem você faria aquela cena ardente? Quem você escolheria? Olha, eu acho que real, não sei se eu faria, né? Mas assim,
Acho que o único ator que, assim, arranca suspiros quando eu vejo na tela é o Bandeiras. Bandeiras? Adoro ele. Que bandeira, hein? Que bandeira, né? Uma bandeira mesmo. E você já contracenou com alguém que você achou, assim, difícil, por exemplo, sei lá, porque a pessoa tinha, não sei, mau hálito, CC, tinha chulé? Não, não, mas também acho pele que eu não falaria que não. Essa é uma intimidade que... Não tô perguntando o nome da pessoa. Eu te perguntei se você já contracenou. Não precisa falar o nome da pessoa. Já. Ai, a curiosidade já. Agora. Ai. Mas... Não, mas você sabe essa coisa, assim, quer dizer, né, todo mundo quando... Ai, você faz novela e vem cá, como que é o beijo? Quer dizer, acho que é uma curiosidade que as pessoas realmente têm, né? E assim, eu pelo menos até hoje, eu nunca dei um beijo de verdade, porque eu acho que não precisa, assim, eu acho que fica até feio. Acho assim que dá até uma certa... Ieca. Um pouco antiestético, é. Né? E é uma coisa assim, quer dizer, eu pelo menos não vejo como rolar um clima, rolar alguma coisa, porque é, sei lá, com 50 pessoas em volta, você tá pensando no teu texto que na você luz, decorou, vida, tá pensando na luz, tá pensando no personagem, na emoção, então é tanta coisa que passa pela tua cabeça que a última coisa que você vai pensar é estou beijando, ou vou beijar, né? Tu não pensa assim, mas acho que tem algumas pessoas que bem pensam, viu? Ah, acho que pode até ser que tenha. Eu acho, mas... Não sei não, mas... Eu acho. Você tem vergonha de tirar a roupa na frente dos outros? Porque ator, atriz tem que tirar em qualquer lugar, ali no cantinho, quando vai fazer cena na praia, vai fazer, às vezes, no ônibus com todo mundo, aquele trailer, né? Quando... É, não, acho que já dei uma acostumada, assim. Já? Já. Você já. Faria fotos nuas? Não. Não? Não. Fotos no ar. Não? Não. Quer dizer, nunca diga nunca, né? Mas acho que não é muito a minha, não. Não é o que eu quero, acho que não tem necessidade. Você é do tipo daquela que se produz toda, se você tiver a fim de fazer uma noite diferente, assim? Você, sei lá, acende vela, bota uma musiquinha, bota uma roupa diferente. Você pensa nos detalhes ou deixa a coisa rolar naturalmente? Não sei se é porque eu trabalho com isso, né? Então já tem tanta maquiagem pro personagem, tem a produção do personagem. Então quando tá fora, a última coisa que eu quero pensar é em produção. Então agora vamos pra rapidinha. Fala uma palavra, você me diz o que vem à tua cabeça, ok? Vamos começar por morte, que a gente falou. Curiosidade. Vida. Vida. Intensidade. Sexo. Intimidade. Amor. Busca. Amigo. Maggie. Família. Adoro. É uma palavra feia. Inveja. Me encantaram aí, inveja. Uma palavra linda. Xuxa! Para, gente! Vocês obrigam o povo, né? Eita! É que é fácil, eles cantam tudo pra mim. Xuxa. Saudade. Saudade? Meu pai. Um sonho. Um sonho, arte. Uma frase. Querer é poder. Legal. Querer, poder e conseguir. Tem que botar conseguir também, que quem pode, né? Eu vou te dizer uma coisa que assim, que é muito legal. Eu, quando eu passei por ali, eu te vi, eu não me contive, tive que falar que eu te admiro muito. E eu te admiro muito mesmo como profissional. E agora como pessoa, eu descobri que você é uma pessoa sensível, tímida, uma pessoa bonita, bonita em todos os sentidos. E eu continuo achando você uma pessoa, uma baita profissional. Continuo te respeitando, te admirando muito. E eu fico muito feliz em ter você aqui no nosso programa. Obrigada. Você disse que estava com um pouco com medo, né, de entrar aqui, sei lá. Tímida. Espero que a gente não tenha te assustado, porque... Não, foi muito gostoso, assim. Porque me senti bem à vontade, obrigada. Porque isso que eu queria dizer, foi muito gostoso pra gente ter você aqui sentadinho na nossa intimidade, sentadinha pra conversar sobre você, sobre o seu trabalho, sobre a sua vida. E eu fico muito feliz mesmo em ter a oportunidade, porque eu sempre te admirei muito. Sempre que eu olhei você nas novelas, falei, caramba, que máximo. E hoje eu posso dizer, olhando pra você é o máximo. Te admiro muito. Obrigada.
Obrigada. De verdade, lá do fundão. Tá? Gente, vamos bater palma pra nossa intimidade de hoje. Obrigada, Vivi, que Deus te proteja. Foi muito gostoso. Que Deus te proteja e teu pai também, tá? Seja muito feliz. Tchau. Obrigada, hein? Compadres, você...